Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local, certo? Cara, até é esquisito estar fazendo essa abertura aqui, mas é o seguinte, está chovendo. Esquisito que eu quero dizer é o seguinte, pessoal. Cara, aqui nesse local aqui, já fiz a abertura dessa porta aqui, ó, arrebentar aqui, ó. De bater, vocês não têm noção. Então é o seguinte, pessoal, estou aqui no local, eu trouxe o gravador, que tá aqui no colete. Eu vou estar tirando o gravador aqui, está usando aqui nesse lugar, ok? O gravador que vocês tanto curtem, beleza? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
O aparelho está aqui posicionado, ok, pessoal? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Tanto de fita que tem usada. Lado A, que é a gravação, ok? Fazer uma coisa aqui, deixa eu ver se fica legal aqui pra vocês. Se vocês têm uma noção bacana. Acredito que dê sim. Cara, foi eu abrir a porta, não sei se a câmera captou. Eu peço licença aqui do local. Rapaz. Opa. Escuta isso. Escuta. Cara, chega a fungar, pessoal. Opa, escuta isso. Opa. Olha isso. Olha a porta, pessoal. Dá uma olhada nisso. Opa! Aproveitar um momento, vou pegar o gravador. Vou estar posicionando ele em algum lugar ali. Colocando a câmera aqui, pessoal, para me pegar. Deixa eu pegar já, ó. Thank you.
Olha aí, pessoal, já deixei posicionado aqui, ok? Lado A. Opa. Vamos lá. Cara, impressionante. O meu nome é Ulysses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com Kiak no local. Se comunique comigo através desse... Olha, pessoal, aí, pessoal, tá gravando aqui, tá? Deixa eu mostrar aqui. Se comunique comigo através desse aparelho. Diga algo para que eu possa entender aqui. Opa, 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 opa. Você é louco? Tô dando stop aqui, pessoal. Vou tá voltando a fita aqui, ok? Olha isso, lado B, voltando. Você é louco? Cara, e olha isso. Vamos ver se já foi o suficiente aqui. É Ulysses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com Kiak no local. Se comunique comigo através desse... Olha, pessoal, aí, pessoal, tá gravando aqui, tá? Deixa eu mostrar aqui. Se comunique comigo através desse aparelho. Diga algo para que eu possa entender aqui. Rapaz, que foi isso? Opa, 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 opa. Bom, foi o momento que eu dei o stop aqui. Opa, escuta, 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 escuta. Cara, olha aí. Opa! Rapaz, o que foi isso, cara? Você é louco? Mexeu aqui, pessoal, com tudo e a porta fechou aqui, ó. Eu vou tá tirando o aparelho aqui de dentro. Cara, foi impressionante o que pegou ali. Desconectando. Opa! Vou deixar o aparelho aqui fora. Ai, cara, quase caiu. Cara, e olha isso, pessoal. Eu não tinha reparado aqui, ó. Rapaz, você é louco? Opa, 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 olha, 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 olha. Opa! Cara, você é louco?
É isso aí, pessoal. Vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso. Usei o gravador pra tá fazendo uma filmagem lanterna, tá até fraca, pessoal, de testa. Usei o gravador aqui. Cara, escuta, eu já voltei. Escuta o que gravou aqui, ó. Já tá posicionado, certo? Vou tá colocando aqui pra vocês. Escuta isso, ó. É isso aí, pessoal. Deixei o aparelho ali. Cara, pancada. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.